Cantor Denis Graça passa para Cabo Verde e Seven Mix que pode perder aquela entrevista. E a minha carreira de Tebadrete, graças a Deus, nunca tenho mal de falar de espetáculos. A nível de espetáculos, me tem bate para o seu lugar. A minha CD Addicted saía até um ano e eu estou tudo na tour, de fazer tour dele até. Então, epá, muito contente, fãs, de gostar de seu, de minha trabalho. Até, por isso, a nível de espetáculos, vamos dizer, de Tebadrete, e estou muito contente com isso. Splash, vamos ver, Splash era a minha casa, Splash era a minha começo, era a minha base. Lá que me começar a aprender maneira como te estou na palco, lá que me começar a aprender maneira como te fazer cor, até aqui as maltas sempre apoiam-me. Dina Medina, Grace, Evra, Johnny Fonseca, Joy Delgado, Manu Soares, eles sempre lhes dão-me aquela força. E um poder dizer que quando um sei de Splash, e tem ainda, até quando não te viaja a missão, não está a viajar na grupo. Não já era 10, 11 a viajar e agora muitas viajar a missão. Então tem ainda um sentimento de falta de meus irmãos daquele tempo. Me pode dizer que me um músico de gostar de quase todo estilo de música. Vou saber música universal. Então, me tudo música como tu vi, sempre tem uma coisa como te apanhar, como te gostar. Até. Pode ser jazz, blues, R&B, hip-hop. Me gostar de tudo um pouco. Me gostar de ouvir Morna, Coladeira. Me gostar de ouvir Tito Paris de cantar. Ed Lopo, que Deus tem, grande cantor. Bius, boté. Então, muito chato dali mais um jovem. Botei um poder ver também, começar a dizer que o estilo de música lá mais voltou de cara para a terra. Botei fazer um bom morna. Por isso, estou a achar que dali mais uns tempos, um poder ver começar a fazer outro tipo de música também. Me sempre como bebo Cabo Verde, nunca está bem muito, mas quando não está bem, pessoas sempre dão força. Botei, modo de dizer para muita que cheer on nesse jogo de música. E então sempre com bem, pessoas te dão aquela força, isto te dão aquele apoio, pessoas estavam para o meu espetáculo, isto curtiu o IAM, isto curtiu o Vinhas Música. E para mim aquele é sempre bom. E quando isto a dizer, isto a chamar-me que é para um bebê Cabo Verde, nunca me dizer que mas não. Nesse momento tem uma coisa, às vezes me muda a data, uma coisa fora, que é para me poder bem para a minha terra. É muito sábio estar na boa terra mãe, onde é que vou nascer. Esse projeto, esse nome é The African Movement, que é África em Movimento. Já tem quase 2 anos que tenho a minha editora, a minha record label, que é Digi Records, que me distribui, lançar, fazer as músicas a mim mesmo. E então, dentro de Digi Records, um projeto, que é African Movement, que não vou lançar já, vou querer mais. Não estou a achar que um músico tem que estar sempre de busy a coisa nova. Até fazer coisa nova, que ficar só num estilo, uma pessoa pode cansar, até então mim te querer criar outras coisas. Então tive a ideia de fazer com um green assim, até malta jovens de gostar, não só de gostar de show de Afro House, que é um estilo que é bastante movimentado, ainda mais para verão, até. Então tive a ideia, iam dizer, vamos ter fazer música, mas nunca tive a pensar muito, até. A letra tem que ser simples, ela tem que cair no ouvido de toda a gente e toda a gente tem que poder cantá-la, saber cantá-la, que tem que ter muito para estudar, até que para cantar as músicas. Então, vamos dizer, não te ficar na Jabo Cremas, até sou Jabo Cremas e depois um pouco em inglês. E motivo desse projeto é, quer dizer, um querer fazer 10 faixas, até de 3 ou 4 meses, de lançar uma música. E esse primeiro, fazer uma um MC de Angola, que é um grande talento, que é Gasolina, que vive na Portugal. E a ideia é fazer mais outras músicas, mais outros artistas, até pode ser de Moçambique, pode ser de Cabo Verde, um querer apanhar tipo um fusão de Palopes. Até. Quando tiver 10 faixas, vou também lançar a CD. E tudo que maioria de parte de dinheiro como bem consegui fazer vendas de CD e espetáculos que não vou fazer depois, vou querer fazer uma coisa depois da África. Principalmente em a terra Cabo Verde, até isso dá
Fazer tio coisa, até, como te poder. Mas de um toque que já me diga naquele faz, depois de 3 anos de música, agora há muito mais tio, até de minha povo. Agora já diga a hora de me dar também, porque as pessoas também que te necessitam. Desde o começo, todas as músicas que foi feita, desde Amor à Primeira Vista, até Sonho, Perigo, sempre um tive a ver que sempre um está a dizer, mané que me queria ouvir aquele baixo, mané que me queria que a pista tocar mesmo, nunca estava a tocar antes, mas sempre não estava a dizer mané que me queria ouvir, até. Então, sempre um tive aquela coisa dentro de mim. E um começar a produzir, um aprender a tocar guitarra, até, e um mochá com um cantor sempre tem que tentar aprender a tocar um instrumento, é muito importante, até. Depois vão aprender a tocar piano e agora aprender a tocar baixo. E vou poder dizer que começar a fazer isto de produção mesmo até. Tem 3 anos atrás, que comecei a produzir mesmo. Sim, tem um artista de meu que me deu bem lançar, que é Mónica, que é um jovem cabo-verdiano que nasceu na Holanda. Projeto de. Isto dizer, a gente quer dizer data, certo, né? Mas você vê música, mimo também, está muito tarefado, que nos espetáculos, e mim que te fazer tudo enquanto, tudo música de seu letra, melodia, mim que te fazer. Então, nunca te dizer época, data, certo, que ele também sair, mas por dizer que é brevemente. Por isso, malta lá na casa, vamos o devido nome. Os outros do BOE, que é um artista que me teve a lançar agora, ele teve a ser minha primeira artista. Tá? E o meu título é Tcheu, que Tcheu empenho para fazer um trabalho mesmo bonito, para bem apresentar em a povo dali uns tempos. O que é como dizer sempre é que tinha gente a chegar na mista dizendo: ah, Denis, vou ter que dar-me um chance, agora vou ter boa editória, boa record label, vou ter que ir dar malta, junto a dizer. Sim, mesmo podes dar tudo quem que tem talento. Bota, moda você vê, bota no meio do mundo de música, bota é tudo dia o que é que está a acontecer, que o que é que está a passar nas mundo de nós de música, que tinha gente querer cantar. E às vezes nem tudo este tem talento. Bota, mesmo botem talento, moram dizer, minha slogan de minha record label, minha editora, é dizer é assim: if you got the talent, we make it happen. Vou entender? E se vou ter talento, não te poder fazer vou sonho realizar, mas vou ter que ter talento. Vou ter. E tinha gente pensar que é fácil, nem começar uma splash, não tive um grande apoio, vou ter, mas para lá, mas não tinha talento. Se nunca tinha talento, nunca estava lá. E aquilo que tinha o jovem tem que olhar, que nem só dizer um querer cantar, um querer ser artista. Ser artista não é uma coisa, é um trabalho. Vou ter. E às vezes para trabalho, vou ter que ter diploma, vou ter que estudar para trabalhar. É moda música, vou ter que ter talento, vou ter que ter aquele talento. Agora, mesmo poder é para fazer só aquele talento. Mas não comprei dobro com talento, se bocatei, bocatei. Que lá com crescer jovens. E se botem talento, que eu vou tirar nada de roubar, porque eu vou tirar nada, mas tem gente que tem inveja, vou até dizer, ué, é bom, isto tentar dizer não, que eu vou fazer música, uma música que está a dar. Vamos dizer assim, música está a dar, sim senhora, mas mesmo viver de música tem 13 anos, vou até. E não tenho curso superior, minha engenheiro eletrónico, mas nunca te exercei aquela lá. Vamos fazer música tem 13 anos e me viver dele. Graças a Deus, muito bom. Por isso, muito dizer tudo que os pais, às vezes, mas mim também fui um daqueles que minha mãe estava a dizer: mãe, filha, vai para a escola, vou até. E graças a Deus, como terminar a escola. Mas ela está a dizer: yeah, uma música que está a dar, vou até. E eu tenho certeza que o teu pai está a dizer que ela sempre se esfite. E às vezes, isto quebra ações de se esfite. Se esfite, está a fazer uma coisa que isto que te custa, moto pais. E muito achar que deve ser assim: pais devem sempre estimular esses filhos, dar esforço. Sim, senhor, vou ter que trabalhar o diploma, mas mesmo trago meu. E me contente, se um dia minha voz vá. Deus queira que nunca te aconteça, eu tenho sempre minha diploma. Por isso é sempre bom ter meu diploma, mas, pais, por favor, vou estimular os outros filhos, dá-lhe aquele apoio que ele merecer. Se ele gostar de música, se ele tem talento, música pode dar muito bem. Sim, senhor.